Fala galera, mais um vídeo no ar. Seja muito bem-vindo ao canal Fubeca Maníacos, o canal especialista aqui em bolinhas de gude, que faz eventos maravilhosos. Tá aí, evento 7 Mônaco. Lembrando que o Marble Circuits deste ano está sendo patrocinado pela Nutricom, uma empresa que fabrica alimentos para peixes, tartarugas e roedores de estimação. Olha esses potinhos da Nutricom que a gente já usa aí para escorar as pistas. Muito legal. E vamos que vamos, já tem DRS. Aqui é o... Ó, veja que Big Dog está em primeiro, né? Por enquanto, com 87 pontos. Black Parts com 73 pontos. Lowswell, 73 pontos também. Está empatadíssimo ali, mas Black Parts está com pódio a mais ali, né? Com 3 pódios. E Arrows Frog com 70 pontos aí. Então, os quatro melhores aí, que grande chance de título tem. Também Pink Pearl, que está com chance de título também. Está ali em quinto. Olha a classificação, galera. Lowswell aí em primeiro. Conseguiu a pole position aí. Foi para o Q3 ali. Fez em 1:50 as 4 voltas. E Gold Pistol ficou em segundo ali com a diferença de 1 décimo ali. É, chegou muito perto também da pole position. Gold Pistol deu bastante trabalho ali para Lowswell, quem não acompanhou. E olha que bonito, galera. Tem Mônaco, tem túnel, o clássico circuito de Mônaco. E lembrando que também tem a nossa lojinha aí na descrição. Vai lá, garanta sua camiseta com o logotipo da sua equipe aí favorita. Tá legal, galera? Então vamos lá. Vai começar, tudo pronto. 14 voltas aqui no circuito de Mônaco. Acendeu as luzes. Vamos lá, já acendeu 4, 5 e vai dar a largada. Deu a largada, veio ali. Parece que Spike já teve grandes problemas na largada. Largou em quinto ali, mas já tá quase em último ali. Foi pra décimo ali, perdeu muito tempo ali. Não, vamos ver com calma depois no replay. O que que aconteceu com a Spike ali? E Gold Pistol ali já pegou a liderança. Lowswell não conseguiu manter a liderança. Largou em primeiro, Gold Pistol largou em segundo. Só que Lowswell já pegou de volta, pegou de volta. E vamos lá, olha o túnel, que bonito, galera. Olha as imagens, lindo. Merece muito like, galera, merece like. Então vai lá, já dá, já para aí, dá um like aí antes de continuar assistindo, que vale muito a pena. Knight Reeves consegue aí cravar a melhor volta, 29.585 na volta 2, lap 2. E galera, lembrando que a melhor volta é muito, muito importante para equipe, porque garante um ponto extra. Então, por enquanto, Knight Reeves está com a melhor volta. E vamos lá, terceira volta, abriu a terceira volta. Lembrando que é 14 voltas, por enquanto o Lowswell liderando. Já pegou uma pequena vantagem ali de Gold Pistol. E olha aí quem tá pressionando o Gold Pistol. Knight Reeves chegou, deu um toque, foi para a esquerda, agora a curva para a direita. E eles vêm muito, muito, muito forte. E Lowswell, olha Knight Reeves. Knight Reeves já jogou de lado, conseguiu a ultrapassagem. Agora será que vai atrás de Lowswell? Vamos ver o que vai acontecer. Lowswell, Pink Pier tá lá em quinto, tá empurrando agora Lowswell. Ali pegou Mamonas, Mamonas chegou, passou os dois. Chegou na briga ali, Mamonas não quis saber de nada, já passou os dois. E já foi lá pra quarto lugar, Mamonas. Vamos ver, mano. Ó, Mamonas veio forte. DRS ali, ó. Tá na parte esquerda ali da pista. E tem que tomar muito cuidado. E vamos que vamos. Por enquanto ali, tá dando aqui Lowswell. Lowswell liderando com folga aqui. Uma pequena folga, né? Uma pequena folga. Gold Pistol passou também de novo. Knight Reeves. E vamos ver agora o que que vai dar aí, ó. Pink Pierce, pelotão aí, brigando aí pela quinto, sexto lugar ali. Pegando o propulsor. E ali, ó, agora não. Knight Reeves tá na frente, galera. Desculpa, falei que Gold Pistol tinha passado, mas Knight Reeves se mantém ali em segundo lugar. E tá chegando perto de Lowswell. Será que vai dar briga ali? Knight Reeves tá forte. Lembrando que Knight Reeves, galera, fez uma excelente largada. E olha aí, ó. Black Parts empurrando ali Pink Pier. E Knight Reeves largou em último, galera. Largou em último e tá brigando lá com o líder, que é o Lowswell, que largou na pole position. Então, a Knight Reeves fez uma ótima lá, uma diferença de 2.162 segundos. E olha, nossa, muito problemas ali no DRS. Peppers ali deu quase, deu uma empacada ali no DRS e continua a corrida. Deixa eu beber uma água aqui, que é muita emoção, galera. Muita emoção. E você que tá aqui no chat ao vivo, tá chegando agora. Aqui é uma corrida de bolinhas de gude.
inspirada na Fórmula 1, no circuito de Mônaco, tem túnel. Então, já vai chegando aí, galera, já vai comentando aí no chat, fiquem à vontade, comente lá no YouTube também. E não se esqueça de dar o like, que é muito importante pro nosso vídeo, tá, galera? Então vamos lá, like, like, like. E agora, sétima volta, na metade da prova já, Lowzuel liderando já com uma pequena folga. Olha lá, ó, liderando com 2.152 segundos. 2.152 segundos. E vamos que vamos, olha lá, tá ali, agora tem Mamonas. Mamonas pegou Gold Pistol, galera, tá em terceiro agora. Será que Mamonas vai atrás de Night Rivers? Ó, Night Rivers agora com uma diferença de 2.240 referente a Lowzuel. Lowzuel tá passeando, né, galera? Tá passeando na pista, largou na pole position. Lowzuel, um destaque especial. Olha, Gold Pistol, pegou de volta. Pegou de volta, Mamonas deu bobeira e Mamonas pegou de volta de novo. Tá um troca ali de posições. E tá ali, ó, olha lá, pegou de volta de novo, galera. Estamos trocando ali, já chegou na Night Rivers também. Essa briga aí, ó, forçaram bastante e acabou chegando em Night Rivers. Uma briga intensa, maravilhosa de Gold Pistol com o Mamonas. E por enquanto, quem tá liderando com fogo, ó, Gold Pistol de novo. Pegou Gold Pistol, agora pegou Night Rivers. Night Rivers deu bobeira ali, deu bobeira, Gold Pistol pegou. Será que Gold Pistol agora vai... Veio com gás agora, veio com muita força. Ligou o turbo ali, será que vai chegar em Lowzuel? Por enquanto Lowzuel tá passeando, né, galera? Comentem aí o que vocês estão achando da corrida. Comentem, porque agora Lowzuel, ó, Lowzuel pegou o túnel. Tá uma diferença de 2, quase 3 segundos aí entre o primeiro e o segundo. Ó, Night Rivers pegando de volta. Night Rivers tá fazendo um partidaço aqui, correndo demais, demais, demais nessa temporada aqui, nessa etapa de Mônaco, a sétima etapa. Tá aí, ó, 2.198 é a diferença, e Gold Pistol incomodando ali, ó, incomodando, empurrando, chegando, e tá difícil de pegar ali, uma briga bem, bem difícil pra pegar o segundo lugar, uma briga do segundo lugar ali. Por enquanto, quem tá liderando, Lowzuel, tá aí, ó, linda bolinha branca, liderando. Já estamos aqui na 12ª volta, lembrando que é 14 voltas, né, galera? Então falta apenas 2 voltas e parece que vai dar Lowzuel. Vamos ver, ó, a distância já tá aumentando, Lowzuel passeando, Night Rivers ali com muito, sofrendo muita pressão de Gold Pistol. E tá ali, ó, Aeros Frog também chegando, Pink Pier quinto, Mamonas em sexto, pegou agora ali, ó, e vamos ver, ó, Black Fire em sétimo também, e um destaque negativo aí pra Sea Turtles, né, galera, e também Big Dogs que largou, Big Dogs largou já em 11º, não saiu do lugar, tá ali, não avançou, e tá ali o Big Dogs em 11º, aí, ó, decepção da corrida, né, o líder, né, galera, o líder tá com 87 pontos, seguido de Black Parse, que tá com 73, e Lowzuel 73. Se acabar assim, o novo líder vai ser Lowzuel. E olha lá, ó, já abriu o Final Lap. Final Lap. Será que vamos ter um novo líder no campeonato? Vai embolar tudo, galera, pra última corrida do Brasil, Interlagos. Será que vai ter chuva, galera? Será que vai ter chuva? Vamos ver, galera, se vai ter chuva no circuito de Interlagos. A grande final aqui de Marble Circuits 2022, que deu o que falar, né, galera? Vamos que vamos. Comentem, comentem. E vai chegar para os últimos centímetros. Vai dar Lowzuel. Deu Lowzuel. Sensacional. Gold Pistol tá ali também. Chegou em terceiro. Night Rivers em segundo. Aeros Frog quarto. Pink Pier quinto. Mamona sexto. Sétimo. Black Parts oitavo. Peppers. Spark decepção ali na largada. Chegou em nono. 10º lugar, chegou Gold Pistol, galera. Managed to surprise the opponents with our strategy. Congratulations. Wow, I can't believe we got this victory this weekend. I'm so excited. Thank you, thank you, thank you. Maravilhoso o diálogo aí da galera. Olha aí, ó. Campeão Lowzuel, galera, vai colocar Lowzuel na frente. Vamos ver depois dos replays. Que vai ter o replay agora e depois vai aparecer a classificação geral. E vamos ver também o que aconteceu com... Olha a decepção
ali, a decepção não, a de Fast Cup foi sétimo, né? Spark também sempre larga na frente e perde bastante. Olha lá, Spark empacou, galera, não saiu do lugar, deu ali, deu uma travada na largada, deu problemas hidráulicos, né, galera? Quem nunca ouviu isso, né, nos pilotos de Fórmula 1, quando não sai do lugar, a imprensa vai entrevistar. O que que aconteceu, cara? O que que aconteceu? Aí os caras, ah, deu problema hidráulico. Problema hidráulico. Então o Spark teve problemas hidráulicos aí, não conseguiu sair do lugar, mas conseguiu pelo menos continuar a prova aí. Pegou ali o décimo lugar, né? O décimo lugar. E décimo não, né? Chegou aí, vamos ver aí com calma, depois vai aparecer aí. Mas Spark chegou lá atrás, galera. Chegou em nono, acho que é. Spark chegou em nono. Spark que largou em quinto, galera. Perdeu bastante posições. E destaque também para Night Rivers aí, ó, que cravou a melhor volta da corrida, 29.585 na volta 2. Ninguém conseguiu bater mais esse tempo. Night Rivers correu demais, demais. Mamonas também correu demais. Tá aí, ó. Gold Piston, Night Rivers e Lowswell, destaque da corrida. Fez uma excelente temporada, uma excelente etapa aqui nessa temporada, né? E teve aí, ó, passando no DRS, veio ali Mamonas, chegou, Gold Piston jogou de lado, já deu um impulso para pegar Night Rivers, olha que legal. E é assim, ó, corrida de Marble Circuits, fazendo, ó, agora eu adorei demais essa imagem do túnel, galera, olha isso. Olha que sensacional o túnel, tem um degrauzinho ali, né, galera? É um obstáculo ali para a galera passar dentro do túnel também. E a Night Rivers veio ali, jogou de lado bonito e passou. E vamos lá, agora vamos... Ó, também tem essa parte aí de... Chegando a Lowswell, chegando aí para pegar a bandeirada que todo mundo quer receber, né, galera? A bandeira quadriculada. Tá aí, galera! Final emocionante, olha o líder, o novo líder, Lowswell, 98 pontos, Big Dogs, 88, Rarest Frog, 82, Black Part, 79, Pink Pier, 78 e Night River, 72, Gold Piece, 72. Tá embolado, galera, tudo pode acontecer agora na grande final no Brasil, que vai ser um circuito emocionante como foi no circuito da temporada 2020, galera. Então, muito, muito, muito like. Vamos ver o que que vai dar, quem será o novo campeão aí no Marble Circuits 2022. Tá aí, ó, Lowswell. Fez a melhor volta, 29.768. Melhor volta dela. Melhor volta da corrida, 29.585. Night River com 72 pontos. E tem ali também a Gold Pista com 72 pontos. Galera, ficamos por aqui até o próximo vídeo, agora sexta-feira, a grande final, galera. Vamos lá, que vai ser tomada de tempo, depois a grande final no domingo. Fui!